Foi demais. Antes do jogo eu estava conversando com o Marcelinho, na hora que a torcida começou a gritar e tal, cheguei a arrepiar, estou arrepiando de novo só de falar. A maneira com que a torcida do Mengão empurra a gente, a maneira com que eles apoiam a gente durante todo o jogo, antes do jogo, cantando. Foi demais, tirei essa ansiedade de dentro de mim. Eram muitas perguntas na rua e tudo, e aí quando você estreia, pô, foi uma estreia boa, a gente conseguiu mais uma vitória. Eu que estou chegando aqui para somar. O Flamengo me assinou para fazer 30 pontos por jogo, me assinou para somar com esse grupo que vem fazendo um trabalho muito bom durante todo esse início de NBB. E é isso que eu quero. Eu quero ajudar e, pouco a pouco, esse ritmo de jogo que ainda falta, eu vou conseguir isso. O entrosamento também. E quem sabe a gente consegue mais um NBB aí para o Mengão, para a nação, que é o nosso grande objetivo. Isso foi bom, a gente conseguiu fazer uma defesa forte, sair no contra-ataque, sair rápido, então aí o jogo fluiu, isso é bacana, foi bom. Eu até falei ali antes que, claro que com respeito a todos do Mengão e do time, ter recebido essa assistência do Marcelinho, nos primeiros 2 pontos, não poderia ter sido melhor. Então, ainda mais o Marcelinho que esse ano é um ano da aposentadoria, é um cara que representa o Mengão há muitos anos, foi demais, foi muito bom. Estou feliz, mais uma vitória, agora focar no próximo jogo que é daqui 2 dias.